Fala galera, sejam bem-vindos à live de hoje. Aqui quem fala é o Nix e trago a vocês hoje Dishonored 2, a continuação. Galera, hoje estamos aí com o episódio 4, Viagem no Tempo, beleza? Estamos no New Game Plus, jogando com a Emily no modo mais assassino. E a gente está chegando ao final do jogo, beleza? Acabando o Dishonored 2, a gente vai para a DLC do Dishonored. Show de bola? Então não esquece aí de seguir a gente aqui na plataforma e de se inscrever em nosso canal. Qualquer coisa, só mandar no chat ou também nos comentários. A gente começa agora então a nossa gameplay com a Emily. Muito bem, estamos no pátio, né, da mansão de Aramis Stilton. Quem não conhece, a gente vai poder andar aí no tempo um pouquinho. Vou guardar isso. Pronto. A gente vai poder andar no tempo. Então vamos ver algumas mudanças nesses territórios aqui. Achei bem legal, bem criativa essa parte da história em relação a gente poder voltar no tempo, né? Ver o passado e também o presente. Muito legal. E no episódio de hoje, né, na nossa live de hoje, a gente continua daqui. Temos muitas informações para descobrir. Lembrando que se você estiver jogando com poderes do estranho, tá? Aqui nesse local não vai funcionar, tá bom? Então aqui a gente começa a nossa exploração. E vamos lá. Temos comida. Temos um espelho que infelizmente não tem reflexo. Tá, ele tá falando ali. A gente vai ver quem é já já, ó. Eita, descubra os segredos de Delilah. Morra, quadro! Morra! Morra, almofadinha! Tá. Comida e tal. Aqui não tem nada. As portas não abrem. Tudo enferrujado. Tudo uma porcaria. Aqui não tem nada. Tudo quebrado aqui. Isso aqui me lembrou Outlast. As lâmpadas ferradas de Outlast. Beleza, deixa eu olhar aqui agora o lado esquerdo. Temos um cofre e nada mais. Deixa eu ver o que tem aqui. Temos osso que a gente não pode pegar, porque não estamos com os poderes do estranho. E solamente. Vamos seguindo. Aqui não dá pra gente ir, tudo trancado. Aqui também não tem nada, uma garrafa velha. Ok, chegamos ao fim da linha. Não dá pra gente passar. Ó, aqui a gente tem Gold, tá? Então não esquece. E agora a gente vai lá em cima. Porque, infelizmente, a gente tem alguns caminhos aqui para desvendar. E não vai ser tão fácil concluir isso aqui, como todo mundo já sabe. Vamos lá em cima. Ok. Aqui eu vou dar uma exploradinha. Se eu não me engano, tem um inimigo aqui. Não me engano, tem um inimigo perdido aqui. A gente tem aqui um virote, mas eu já estou maximizado de item. O que mais que a gente tem aqui? Aqui é o nosso objetivo, então eu já vou lá. Deixa eu ver que mais que a gente tem aqui. Não sei se muda alguma coisa com a Emily.
Aqui a gente tem munição, isso eu quero. Aqui desse lado não tem nada. Aqui desse lado também não tem nada. Aí a caminha do Stilton. E já era, virei. Não quero ver a cara dele. Aqui não tem nada, deixa eu dar a volta pra gente poder ver aqui o armário, vamos ver. Nada. Banheiro, galera, banheiro. Nada. Nada no banheiro. Temos um jacaré aqui, ó. E um virote aqui em cima. Madeira pura, hein? Madeira pura. Aqui não tem nada. Deixa eu ver o que mais que a gente tem aqui. O coração, ele funciona aqui. Então, ó, tem um item ali. E tem um item aqui. Vou ignorar por enquanto. Tem coisas que a gente vai pegar só depois. Ó. Forte, hein? Garoto forte. Eu posso mexer nessas alavancas aqui? Não. Eu só gosto de matar. Tem até um serrote aqui, ó. É louco, hein? Será que eu não posso abrir? Aqui também tá fechado. Aqui também. Cheio de tralha. Beleza. Aqui não tem nada. O que tinha aqui já foi. Aqui a gente tem uma runa que pra gente serve como gold, né? 200 golds. E não tem nada. Lembrando que a gente tá jogando com a Emily e a gente tá matando geral com ela, tá? Fazer um final bem diferente aí em relação ao corvo. Bem, galera, aqui não tem nada. Eu vou descer aqui então. Pronto, a gente volta pro começo. Beleza? Vou subir aqui de novo e a gente vai lá falar com ele agora. Eu não precisava nem ter descido ali, né? Mas tá bom. Vamos seguindo agora. Caraca, eu dei mó volta, né? Nossa, é louco. Aguenta aí. Beleza, bora. Vamos seguindo aqui rapidinho. Vamos lá falar com ele. Olha a rataiada. Olha a rataiada. E aí, Stilton? Cheguei. Deixa eu só dar uma olhada aqui nas coisas primeiro.
umas frutinhas podres. A gente tem aqui o painel, lembra disso? O mês da chuva. Lembra disso, né? Bem, aqui a gente tem uma cerveja caseira, um pãozinho. Temos mais alguns trocados aqui. Gold. Oh, mas o estranho nem deixou. Você é louco. Estranho, tu é chato, hein, estranho. Você não deixa nem fazer nada. Vamos lá falar com o estranho. Delilah's plan. And a part of Aramis Stilton is always here, still breaking. The Void is not exactly a place, and it's much older and stranger than you could ever know. It watches you from within. And at the heart of Stilton's house, the Void is leaking through a pinprick. Left behind by Delilah's little trick. Even magic is perverted here. And things don't work like they should. Take this. Imagine it's a kind of timepiece. Go and watch the Duke and Delilah. See for yourself what they did. Muito bem, então, recapitulando, a Delilah deixou uma fresta, né? Ah, onde tá vazando o vazio e acaba bloqueando tudo aqui nesse lugar, ó. Então é como se ele tivesse parado no tempo aqui, né? Ele tá vivendo entre as duas dimensões. Aquilo que aconteceu no passado e a realidade agora. Alter Cronos. Use o Alter Cronos para viajar entre o presente e o passado. Eu já sei como funciona. Apertando F, a gente vê aqui como era o local, olha só. Olha como era o local. Beleza. E apertando com o botão direito, a gente vai pro passado e presente alternadamente, tá? Vou conversar com ele aqui rapidinho. Ok, o jogo salvou. Warm the quilts, will you? I feel like it's going to be cold tonight. Tá, ele tá perdido. Muito bem, galera. Aqui então a gente começa a nossa aventura. Beleza? Aqui era. Olha só, 1849. Vou dar uma explorada aqui, lembrando que a gente é... Fogo na roupa, hein? Fogo na roupa. Tem alguma coisa por aqui? Será que tem alguma mudança aqui em relação... Em relação a... Ao corvo? A gente tá bloqueado, ó. A gente precisa de uma chave mestra. Tá? Sem moedinha. Calendário de 1849. O que mais que a gente tem aqui? Aqui não tem nada. Aqui temos um livro. Canções Cerconianas Tradicionais número 1. O que mais que a gente tem? Comida. The only way out of here is through the present, using this timepiece. Ok, deixa eu ver que mais que a gente tem aqui. Temos dois virotes, mas a gente tá maximizado. E é isso, galera. Vou subir a escada aqui. Última parte. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa aqui. Piano. Tem nada. Poxa. Eu pensei que ia ter alguma coisa diferente aqui. Por enquanto, não tem. A gente vai seguir pra cá, ó. Voltamos ao passado. A gente vai encostar nessa grade aqui.
E pronto. Tá? Saímos. Olha lá. Paradeiro de Stilton. O Duque e alguns dos outros estão no escritório. Deixe-os à vontade. Se precisar de mim, estarei no pátio, arejando a mente antes de me juntar a eles. Se precisar do código mais recente para o escritório, está no meu caderno. Venha falar comigo, Stilton. É isso que a gente precisa. Ele tá do lado de fora, então. E vamos lá. Começar nossa aventura. Felizmente, a gente está aqui para cumprir nosso papel. E o nosso papel... Bora. Apareceu alguém aí? Desculpa, mas... A gente é do mal. Quero vingança. Ou melhor, a Emily. Stilton's home was quite nice before. Ok. Vê se tem alguma coisa aqui. Ok, mais 10 de gold. Mas que é isso, gente? Eita, laia. Eu fechei o negócio, né? Bora, bora, hein? Caraca, olha ali. Keep your eyes peeled. Hello? Anybody? Don't maybe search. Olha lá onde agarrou no vento. Que mentira, gente. Que mentira. Eu sei que tem mais um. Gente, que loucura. Atirei pra cima. Enfim. O pessoal já era. Deixa eu saquear aqui. Pegar meus virotes de novo. Isso. Vou esconder essa galera aqui. A Emily é um pouquinho lenta. Pra carregar o povo. Pronto. Esse aqui agarrar no vento foi incrível. Pronto. Acho que eu posso deixar aqui, ó. Eu não precisar ir lá tão longe. Aqui nem me devolveu o meu virote, hein? Mas ele perdeu um braço. Vou seguir aqui. Pronto. Vamos correr pra lá. Já era. Todo mundo aí bonitinho. Como é que tá nosso virote? 17, tá bom. Tá, aqui a gente tem comida. Eu joguei bem diferente no, com o corvo, então. Olha o braço dele aqui. É louco. Aqui é o quê? A sala de jantar, né? Acho que sim. Opa, moeda. É gold, é gold. Aqui não tem nada. Aqui realmente é a sala de jantar. A gente tem a chave mestra. Isso é muito bom.
Que aí a gente já consegue acessar bastante coisas aqui. Aqui não tem mais nada. Olha aqui o cara, que nem me viu. Como isso é possível? Fiquei chocado agora. Fiquei chocadíssimo. Aqui não tem nada, temos algumas munições. Pistola. Manual para novos mineradores. Com o corvo aqui, eu só vim do final. E agora a gente tá indo direto. Nossa, que loucura. Eu passei por aqui, ele nem me viu. Aqui não tem nada. Aqui também não. Vamos lá. Comida. Gold. Gold é bom. E só. Aqui não tem nada. Aqui a gente tem moeda, dados soníferos. Isso aqui é uma das poucas coisas que a gente consegue destruir aqui no jogo. Aqui não tem nada. E aqui também não. Vamos lá, vamos passear. Ano passado. Entramos. Deixa eu mexer aqui de uma vez. Mexer aqui de uma vez que é melhor. Pronto, a gente está dentro do cofre. Então a gente tem aqui alguns itens. Uma urna que vale 100zinho. Relógio. Os ratos comunicativos e o chorão. Mais 200zinhos. Não toque na estátua. Isso aqui é um puzzlezinho pra gente resolver. Aqui não tem nada. Pote de vida. Aqui temos o pivô da culatra. Virote. Munição. Gold e gold. Beleza. Aqui a gente vai arrebentar isso aqui. Isso aqui é uma das coisas essenciais que a gente tem que fazer, tá? Então, arrebentando ali, ó. Isso aqui não vai funcionar mais, beleza? A gente já pegou os itens aqui. E eu vou voltar no tempo. Pronto. E aqui agora tá aberto, ó. Tá? Beleza? Eu vou fazer isso aqui depois. Então, o que a gente fizer no passado reflete no nosso presente. Eu destruí a estátua. E naquela época, então, eles não conseguiram colocar a estátua pra cá. Beleza? Então, isso tá feito. Tá tudo destruído aqui. Eu vou continuar explorando agora a parte do presente, tá? É uma parte aí um pouco mais destruída. Temos alguns virotes aqui. Ok, mais um. Aqui então é a sala de jantar. A gente não conseguiria passar, tá vendo? Eles bloquearam tudo aqui. Não sei nem o que houve aqui, porque todo mundo sumiu, né? Aqui não tem nada. Aqui também não tem nada. E show de bola. Fechamos aqui então. Vamos botar aqui de volta e seguir lá pro presente. Isso aí. Vamos continuando. Não vou lá em cima agora. Aqui eu sei que tem item. Aqui eu acho que não tinha mais nada. Beleza. Aqui é o quê? Aqui não tinha nada, né? Tem guarda ali fora e tal. Eu não vou lá. Vamos na cozinha. Vou abrir essa porta aqui. Agora a gente pode? Pronto. Ó. Que beleza. Ó. Metal uma maçã. Então tá aberto aqui. Vamos salvar nosso jogo.
Pode ser aqui mesmo. Vambora. Uma rachadura na placa, hein? Tô seguindo agora aqui pra cá. Pronto, chegamos na cozinha. Não quero ninguém gritando, hein? Vou explorar. Bem, aqui na cozinha a gente tem comida, como é de costume. Eu sou bonzinho, vai dormir um pouquinho. Olha só, temos um coelho, mas esse coelho é duro, hein? Aqui, ó. Cê é louco. Foi mal. Quebrei as garrafas. Vamos lá, galera. Continuando aqui nossa exploração. Aqui a gente tem comida. Isso aqui eu quero. Pronto. Temos instruções para o próximo jantar. Foi o que aconteceu no dia, né? Mais algumas moedas de gold. Pão preto. Aqui era o que mesmo? Ah, tá. Aqui era a sala fechada onde tinha pote de vida. Isso aí. Muito bem. Aqui a gente tem algumas munições. Ferramenta de circuito. A gente não usa. Comida. Pote de vida. Gold. Gold é bom. Olha só o pezinho do coelho. Não tem nada? Também não. Figo. Eu não gosto de figo, não. Nada de figo. Tem mais um osso aqui. Não tem nada. E fim de papo. Ok, estamos na cozinha novamente. E agora estamos no presente. Ó, aqui a gente tem uma chave. Chave da cozinha. Aqui a gente não tem mais nada. Temos algumas frutas podres. Não tem nada. Temos virotes. Armário vazio. Comida. Outro armário vazio. Aqui não tem nada. E aqui também não. Por enquanto, nenhuma novidade. Também não tem nada, tudo destruído, uma bagunça do cacete. Dá pra gente passar por ali? Dá, mas não há necessidade. Uma que a gente não alcança. Então o que eu vou ter que fazer? Bora pra cá. Passa pra cá. Fecha a porta. Abre de novo. Aí, agora chegou. A gente vai vir pra cá, ó. Bora, ó. A gente tem um contaminado aqui. Lá em cima. Não tem nada. Continuando aqui, dá pra gente ver, ó, o que que a gente tem aqui. Quer ver? Ó, viu? Eu sei que tem um guarda aqui. Continuar aqui.
Ah, aqui é o salão principal. O jogo tá salvo ali já de novo. Aí trava, mas salva. Pronto. Vem, contaminado. Vem. Vem que eu tô no teu encalço. Era mais um. Vou deixar para explorar depois e a gente vai seguindo assim, ó. Olha aqui, a gente tem, ó, duas moedas. Deixa eu pegar aqui. Pronto. Abrimos. Mas antes de eu seguir pra cá, a gente tem esse caminho aqui. Esse caminho aqui eu não consegui abrir da última vez. Aqui é o salão principal. Então, deixa eu olhar aqui. Olha, por enquanto, nenhum item, hein? Continuar andando. Aqui é o caminho do cofre. Beleza? Por isso que eu não queria sair aquela hora. Eu sabia que a gente ia vir pra cá. Temos uma moeda aqui. Temos uma moeda ali. Aqui não tem mais nada. E é isso. Pronto. Voltamos ao presente. Agora as coisas estão melhor. Tudo aí bonitinho funcionando. Temos um fio de cobre aqui. Opa! Gold, ferramenta de circuito. Aqui não tem nada. Continuando, a gente tem um livro aqui. Estudos sobre o presente. Ok, a gente já tinha visto esse livro algumas vezes. Aqui não tem nada, tem várias máscaras aqui. Por enquanto, nada diferente. Isso aqui é interessante, ó. Uma máscara bem louca. Temos aqui carta para Lúcia Pastor. Moedinha e uma metade de um figo. Comi o figo! O que mais que a gente tem aqui? Nada. Nada. Mais uma bancada. A gente tem aqui embaixo. Maljava. Algibeira, na verdade. Dados soníferos, a gente nem tá usando. A Emily é cruel. Nada de sonífero. A porta aqui tá trancada, não explode nem com bomba. Eu sei que aqui a gente tem companhia. Até que aqui a gente tem companhia. Aqui não tem nada, aqui também não. Continuando. Ver aqui devagarinho. Ah, tá ali, ó. Pronto, dois tá bom. Um eu já dou conta. Vou
Mas que tiro foi aquele que eu dei ali? O negócio saiu pela culatra. Found anything yet? Nothing here. Nothing. Look everywhere. Shit. Calma, gente. Todo mundo vai ter a sua vez. Menos um. É o tiro no escuro. Vamos lá. Agora só tem um. Olha, aqui eu demorei pra passar, hein? Sem ser visto. Que é só um que tem aqui agora. Ele tá ali, ó. Pronto, acabou. E daí as coisas... Ah, outra chave mestra? Aqui não tem nada. Temos uma registradora aqui. É gold, é gold. Obrigado. Aqui eu vou pra onde? Ah, vou pra sala central, né? Tem um bilhete aqui. Acesso restrito ao grande saguão. Então aqui já tá. Ok. Então já andamos ali. Já andamos lá. Tá faltando lá em cima. Então eu vou explorar aqui. E finalizar isso aqui então. Ainda tem um porão ali do elevador pra andar. Só vi aqui. Virote. Chave mestra. Ver se tem alguma coisa aqui. Temos o elevador. Aqui a gente tem algumas frutas. Frutas e legumes. O que mais que a gente tem aqui? Tem nada, tá vazio. Lugarzinho básico aqui pra gente se esconder. Ó. Aqui a gente encontra ferramenta de circuito. Mais 30 de gold. Que não dá pra gente passar. Temos um painel de segurança. Ali, se eu não me engano, é a área da piscina. Aqui não tem nada. Aqui também não. Aqui também nada. Então faltam duas salas. E a parte da piscina, eu acho. Então é isso. Já andei tudo pra lá. Vamos mandar pra cá agora. Aqui eu sei que tem um guarda, eu acho. Vou jogar uma granada só pra fazer um barulho. Você já era, mas teu amigo tá lá em cima. Olha lá. Pronto, acabou. Eu sei que ele me enchia o saco quando eu vim passar por aqui.
Não tem mais nada. Aqui tem a sacada que tá meio bugada, eles estão consertando. Temos frutas. O que mais que a gente tem aqui? Ó, meu dardo se foi, hein? Pelo menos a gente pegou aí duas munições pra pistola. Aqui tá tudo lacrado, ó, da onde a gente veio. A gente tá fazendo um estrago aqui, né? Causando um terror. Manual para novos mineradores. Gold. O que mais que a gente tem aqui? Mais algumas moedas. E só. Beleza. Então aqui a gente fechou. Lá é o retorno, então eu não vou lá. Vamos pra piscina. A piscina, se não me engano, é pra cá. São três guardas que tem aqui. Era isso que eu ia fazer, não, né? Mas tá bom. Aqui não tem nada. Aqui também não. Aqui a gente tem 15 de gold. Vem, papapai. O que você está esperando? Que crueldade, hein? Que crueldade. Nada que preste aqui. Agora só tem aquele cara lá, ó. E lá a gente pode ignorar. Quando ele vir, a gente ajuda ele. O que tem aqui? Nada. O que tem aqui? Banana! Banana da terra, hein? Eita! Isso é só porque ela não gosta de tu. É só porque ela não gosta de você. Aqui não tem mais nada. O que mais que tem aqui? Temos uma porta. Por enquanto, não. Enquanto não. E aqui a gente volta novamente. Se não me engano, é um monte de terra. Isso aí, tem um monte de coisa aqui. Prontinho. Vamos voltar. E agora, o que eu vou fazer? Eu vou vir pra cá. E aqui, se eu não me engano... Aqui, se eu não me engano... É... Isso, tem a terra, tá vendo? Eu já fui lá... Aqui não dá pra gente ir. Aqui tem um monte de terra. Eu teria que entrar. Ah, aqui tá fechado, ó. Eu teria que entrar. Isso aí. Ó, tá isso aí. Vamos lá.
A gente tem um ambar. Mas o que a gente tem aqui? Uma área tão bonita e agora tá destruída, ó. Eu acho que eu posso dar um tiro com isso aqui, que a gente nem usou ainda. Ó, pelo menos dois já foi. Dois já foi. Não tem nada, deixa aí por baixo. Pra gente aniquilar isso aqui de uma vez, ó. Já mata aquele lá. Pronto. Aqui não tem nada, nem uma barzinha. Tristeza. Ok. Mais 25 de ambar. Esse pequenininho aqui tem? Não, né? Aqui, nessa parte do jogo, tem muita mosca de sangue. Mas é interessante pra gente. Então aqui a gente tem, ó. Um ambar. A gente tem outro ambar. Ali tá fechado. Eu tenho que entrar por lá. Temos uma água podre aqui. Olha quanto bichinho. Ó. Chega a fazer barulho. Mosquitada braba. Vamos seguir pra lá? Posso subir até por aqui, ó. Pronto. Era pra ter destruído esse aqui também, né? Era pra ter. Mas tá bom. Tô brincando um pouco. Dá pra gente ir até com a, com a espada só, ó. Tem nem muito o que reclamar. Então passamos pra cá. Aqui não temos acesso. Essa porta aqui é aquela que não abre pra poder ir pro quintal. E ali também não temos acesso. Então eu vou voltar aqui rapidinho. Pro salão, e a gente vai lá embaixo agora no elevador ali. Pronto. Aqui eu já botei tudo em ordem, então vamos descer. Eu vou descer de elevador, só pra causar um terror. Ó, chegando aqui, eu vou explorar no passado primeiro, depois a gente vai pro presente. Temos comida. Aquele cara tá fazendo lá, gente? Come back later to pick up the loot. Hey, where do you think you're going? Damn it! Damn you! You little shit! Vai atirar, vai! Vai atirar, as moscas vão te matar, hein? Ó. Viu? Ai, essa doeu, hein? Essa não gostei. Essa não gostei. Tá agarrado aí, né? Tá agarrado aí nessa imbecil. Ah, caraca, Emily, tu é doida, maluco. Olha só. Curuzes. Munição. Aqui não dá pra gente ir agora. Ó.
Pronto. Não dá pra gente ir agora. Agora não. Tem vazamento de água. Já vou mexer nisso. Ó, o cara. Nossa, que loucura. Olha isso ali, gente. Cruel. Cruel, hein? Tira as crianças da sala. Ferramenta de circuito. Aqui temos alguns virotes. Aqui não tem nada. Ver se tem alguma coisa por aqui. Comida. Comida é bom. Pega essa uvinha aqui. Uva verde é gostosa, meio azedinha. Não tem nada, galera. Vamos trabalhar. Eu olhei isso aqui não, né? Tá, temos gold e pote de vida ali. Vamos trabalhar então. Eu tenho que pegar isso aqui. Quase isso, Emily. Tu jogou lá dentro, Emily? Emily? Lá. Puta que merda. Ela acertou a cabeça dela. Aí, garota. Aí. Como é que tu acertou da cabeça, Emily? Meu Deus do céu, minha filha. Isso, pega a manivela. Isso, menina, esperta. Vamos fechar. Quase, hein, bonita, quase, hein. É uma graça. Muito bem, aqui a gente encontra runa, munição e mais nada que presta. Nada que presta. Fechamos aqui. Temos um cofre virado. Tá. Vamos usar o nosso item de tempo, né? Esse aqui. Isso. Pronto. Aqui tá fechado, tá vendo? Não dá pra ir. E lá também não tem nada. Besteira. Agora aqui tem, ó. Ou não. Ah, sério? Ah, tá aqui, ó. Só um? Puxa vida, hein? Olha a manivela aqui. Queria jogar ali, mas acho que não rola, né? Ela acerta no mesmo lugar. Eu sei que eu não preciso fazer isso, mas eu queria. Eu queria. Vai, Emily. Joga, minha filha. Não, não joga em você, não. Aí, acertou, viu? Com jeitinho, Emily, com jeitinho. Com jeitinho, Emily. Pronto, Emily, aí. Tudo sequinho, ó. Viu? Só pra deixar sequinho. O que acontece era que esse bueiro não tinha aberto, né? Então não ficava aberto de jeito nenhum. Nada que preste aqui não, foi só pra brincar um pouquinho. E como que vocês voltaram? Vocês voltam pra morrer, é? Já me dar ambar de novo? Bom? Já me dar ambar? Não? Da vida, hein? Eu que fiz tudo por vocês e vocês não me ajudaram. Ah, os ratos. Eu esqueci dos ratos. Fica os ratos escondidos aqui, ó. Doido pra comer alguém. Agora eu vou ficar doente e pegar a doença de rato.
Minha comida podre. Tá aqui há 500 anos. Aqui não tem nada. Aqui também não. Tem um pote de vida ali, mas eu não quero pegar. O que mais que tem aqui? Explorando aqui não tem nada. Tem munição aqui. E só. Tem um coisa aqui, ó. Vou ter que voltar. E voltar. Não, não. Tem que subir. Vou ter que voltar. Ir pro segundo. Ele tá agarrado no meio do caminho. Isso aí, ó. Ele tá agarrado aqui, ó. Beleza? Tá empacado aqui. Agora eu caio. Abro aqui. E vamos que vamos. Vamos salvar, que eu tô um tempão sem salvar. Pronto. A gente pegou um amuleto, né? Vamos ver. Amuleto de ouro. Se eu fosse trocar, eu trocaria por quem aqui? Acho que eu tiraria esse aqui por enquanto. Vamos ver, movimento um pouco mais rápido com o cadáver, pequenas chances de recuperar, combustão. Não. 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 Planador terrestre. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Turbilhão é legal, hein? Turbilhão. Tô com turbilhão. Turbilhão, galera. É um pouco mais rápido mesmo, só um pouco. Ok, tá feito. Vambora. Aqui é na sala. Aquela sala ali, ó. Só tem que entrar por aqui. Tá vendo nada ali. Bem, então aqui eu já andei tudo. Tanto do lado de lá quanto do lado de cá. Então só resta subir ali mesmo. Vambora. Bora que lá em cima a chapa esquenta. Subir de elevador. Cadê elevador? Cadê elevador? Bora, cara! Ah, não acredito. Sério? Empaquei aqui. Buguei. Eita, laia. Como é que eu posso bugar assim? Ah,
Volta pra lá, Emily. So, let's see. What was it? What? In the elevator. Ih, calma lá embaixo. Bora, gente. Vixe Maria. Opa, tem mais. Hã? Esse cara saiu da onde? E esse aqui? This won't take long. Ô, louco, hein? Nossa, esse cara saiu da onde, gente? Que loucura foi essa? Tem nada, tem nada. Dois caras lá embaixo. Olha lá. Que loucura. Foi um estrago isso aqui. A gente tem o mapa da mansão. Temos uma nota aqui também. O arquiteto que fez isso aqui. Vou seguindo pela esquerda. Vamos pela direita mesmo. Vamos lá. Aqui não tem nada. Não vou entrar nas portas agora. Aqui não tem nada. Aqui também não. Aqui tem dois inimigos ali dentro, que eu lembro disso. A gente tem gold. Deixa eu ver o que mais. Aqui é a escada. Aqui não tem nada. Aqui também não. Essa linha de saída, a gente tá quase terminando. Nada. Aqui eu preciso do código. Aqui não tem nada. E é isso. Eu vou lá embaixo pra ver. Se aqueles inimigos vão me dar algum item. E a gente volta. Não. E não. Que tristeza. Vamos voltar lá para o nosso tempo? Antes de entrar nas portas. Ver se tem alguma coisa aqui. Ih, aqui tem, ó. Eita, olha só, o cara tá aqui. Já era, infectado. Isso, bora encher vida. Bora encher vida. Isso, vamos encher vida. Me dá esse zambar aqui. Nada, nada, é 25 cada um. Esse aqui é um guardião do ninho, um infectado. A gente vê eles por aí de vez em quando. Aqui não tem mais nada. Whatever happens seems to be centered at some focal point. I need the combination to Stilton's. É, eu sei. Eu sei que eu preciso. Ele tá alto, eu não alcanço. Esse aqui também tá alto, eu não alcanço. Aí, garota. Gold, um figozinho. A gente tem mais dois ambares. Isso aqui não funciona. O mapa de novo. Ah, isso aqui é bom que enche minha vida. Acabou? Acabou, né? Minha vida tá cheia lá de novo, ó.
Mais um aqui. Nada de importante. Agora, se eu não estou enganado, acabou. Aqui não tem mais nada. A gente tem essa passagem aqui ainda. Deixa eu ver o que mais que a gente tem aqui. Pote de vida. Moedas. A gente tem algumas moedinhas aqui também. O que mais? Essa porta ele só abre depois. Aqui é pra dar susto na gente. Essa porcaria aqui, ó. Aqui não tem nada. E tem. Munição. Gold. É isso aí. Bora, Emily, tu é cega. Caraca, mas a Emily é muito ruim, meu Deus. Ok, cinquentinha. 75. Hoje não. Acabou, galera.
Ok, voltamos. Vamos seguindo, galera, daqui. Tô com muita dor de cabeça hoje. Vamos lá, vamos continuar. Muito bem, a porta tá bloqueada. Deixa eu trocar aqui. Continua bloqueada. Aqui é a nossa saída. Aqui é o código. Então uma porta daquela, a gente vai pegar o código e a outra a gente vai usar o código, tá? Eu vou acessar isso aqui primeiro. Pronto, agora só falta um. Ninguém ouviu meu tiro, gente? Como pode isso? Ok, resolvido. Engraçado que ninguém ouviu meu tiro aqui, né? Aqui não tem nada. Aqui tem. Aqui tem. Gold e munição, balinha. Uma uva. Munição. Aqui não tem nada. Aqui é o lado de fora onde a gente tem que ir, ó. Tem uma carta, janela quebrada. Eles estão consertando, né? Trocando e tal. Pelas mudanças que o Stilton pediu. Não tem nada. Temos aqui canções serconianas tradicionais, volume 3. Aqui não tem nada. Banheiro agora. Bem mais arrumadinho, né? Mas não tanto. A gente tem algumas moedas aqui. Tem pote de vida. Aqui embaixo não tem nada. Essa caixa aqui não serve de nada. E acabou. Agora tem uma sala aqui. Tem uma sala aqui que a gente vai fazer isso aqui, ó. Beleza? Tá trancada. É um jeito fácil deles abrirem a porta. Tá bom pra tu? Eu não posso pegar de volta. Mas pra mim tá ótimo. Três inconscientes. Vamos lá. Aqui não tem nada. Aqui também não tem nada. Olha aqui uma miniatura do Skiff. Uma outra, outro modelo, né? Não tem nada. Aqui a gente tem mais uma runa com uma carta. O que mais? Garrafas vazias. Essas coisas. Cara robusto, ó. E é isso. No passado... Agora a gente consegue abrir. O que tinha aqui de bom?
É nada, o esquife tá no mesmo lugar. O quadro tá desgastado. E é pra gente olhar lá do lado de fora, ver tudo que aconteceu. Ok, acabou. Vou voltar. Acho que é isso. A gente pode ir lá pra fora, eu acho. Essa aqui eu não lembro como a gente abre. Porque ela tá bloqueada. Do outro lado também. Olha lá. Então é isso, a gente tem que ir pra lá pra poder pegar a combinação, né? Só então a gente vai poder continuar. Depois dali a gente vai pra lá e fecha essa parte aqui. Aí depois é só ir pro final do jogo, beleza? Galera, eu vou finalizando a live aqui hoje. Muita dor de cabeça. Amanhã a gente volta e tenta fechar o Dishonored 2 amanhã então, tá bom? Agradeço demais a participação de vocês. Muito obrigado pela compreensão. Não esqueça aí de seguir a gente aqui na plataforma e também de se inscrever em nosso canal, tá bom? Grande abraço. A gente se vê amanhã para zerar definitivamente Dishonored 2.